jardim do Éden eu vivia até aquele dia. Eva foi acusada injustamente. Eles não querem ver essa injustiça, pois ali ninguém sabia que tudo era um plano da serpente. Se ela vocês irão expulsar, então eu vou comer cada maçã. Eva, você não precisa chorar, porque preparemos um novo amanhã. Saiba que é por nós dois que eu fiz isso. A terra agora será nosso paraíso. Acho melhor que não faça nada se você ainda não quiser ser derrotado. Com os olhos do Senhor eu posso copiar todo o seu poder. Missile, vai, não tira minha vontade. O que eu sou, pai de toda a humanidade. Guerra, querem acabar com os humanos na terra. Decidido a cada mil anos, Valhalla, Valkyria, seja minha arma. Ao soar da trombeta se inicia a batalha. Tenho os olhos de um Deus e eu posso ver que agora virá. Capaz de te levar a nocaute. Sou o espelho perfeito de mente, corpo e vontade. Criado à imagem de uma própria divindade. Então me diga por que Zeus, mesmo que você resbraveje como um deus. Seus golpes não conseguem me acertar, assim nunca vai ganhar. Reflexo de viro, copio todos os seus movimentos e os devolvo no mesmo momento. Me vencer é difícil, mesmo que você ultrapasse o tempo. Te ultrapasso no mesmo momento. Você não enxerga ódio em meus olhos. Não luto por isso, não mejo vingança. Vai realmente precisar de um motivo pra proteger as suas crianças. Mesmo que mude de forma, posso contra-atacar. Mas não imaginaria ao meu limite chegar. Meu corpo tem que aguentar. Ainda preciso lutar. Não chore. Eu sempre estarei lá até meu último momento. Estou determinado a vencer. Vim pra provar que humanos podem sim vencer os deuses. Mesmo se de pé eu morrer, tenho os olhos de um deus.